Eu acho que é a preservação das manifestações culturais, no meu pensar, tem o mesmo valor, por exemplo, de você preservar os animais, de você preservar as plantas. Eu acho que são coisas que fazem parte da vida do ser humano e que é interessante as novas gerações também poder conhecer, poder sentir, poder compartilhar dessas manifestações, que apesar de que a Bahia ainda é um celeiro de cultura, já se perdeu muita coisa. Então eu faço uma pequena parte dessa coisa de tentar segurar ainda as coisas que estão em evidência. Após o falecimento do mestre fisicamente, a capoeira ela continuou se espalhando e talvez até por essa falta de um referencial tão forte como foi o Bimba, se espalhou muito veloz e muitas coisas se perderam no meio do caminho. E devido a essa propagação tão rápida, chegou um momento que as pessoas começaram a se perguntar realmente o que é que elas estavam fazendo. Às vezes eu fico pensando que meu pai falava que ele fez o trabalho dele, né? Ou seja, a metodologia, o sistema, as coisas que se tornaram tradição da capoeira regional, ele fez para o mundo. E eu não sei realmente, no fundo, o que era que ele estava pensando com isto. Mas eu vejo que realmente o mundo inteiro está se envolvendo a cada dia mais com a capoeira e que isso também tem um pouco de um dos principais propósitos do trabalho dele, que era valorizar as pessoas pelo que elas são e não pela cor, pela camada social, sabe? Mas a grande parte das pessoas, principalmente a parte europeia, talvez seja a impressão minha, eles são muito atenciosos com os detalhes de princípios, de origem, das essências, desse tipo de coisa. O que é que realmente eu estou fazendo? O que é realmente capoeira? E foi muito claro o tanto que as pessoas se desenvolveram e aceitaram abertamente esta nossa filosofia de capoeira, que é ser regional. E aí foi muito bom, foi muito gostoso a gente estar assistindo, compartilhando os norte-americanos fazendo samba de roda, fazendo maculelê, fazendo puxada de rede, fazendo dança afro. Foi muito legal. A menina não é capaz de provar de não. A menina não é capaz de provar de não.
isso eu acho muito interessante, porque as pessoas do mundo, eles buscam tanto a igualdade racial, por exemplo, eles buscam tanto a paz. E a capoeira tem tudo isso dentro, porque nos momentos que você está dentro de uma roda de capoeira, tem a participação de pessoas de vários países, e naquele momento ali ninguém lembra se é alemão, se é brasileiro, se é africano. Todas as pessoas se sentem gente, se sentem capoeira.